Os gatos têm um paladar variado, desfrutando de uma gama diversificada de alimentos que lhes proporcionam uma ampla gama de nutrientes, incluindo proteínas e carboidratos. Se você está pensando em adotar um gato, é importante entender quais alimentos são adequados para eles. Os gatos são classificados como carnívoros obrigatórios, o que significa que sua dieta natural é baseada principalmente em carne. Alguns exemplos de alimentos ricos em proteína para gatos incluem salmão, truta, arenque, cavala, atum, peixe branco, frango, peru, faisão e carne bovina. É crucial fornecer aos gatos uma quantidade adequada de proteína, já que esta é a principal fonte de energia em sua dieta, ao contrário do que ocorre com os seres humanos e cães. No entanto, isso não exclui a possibilidade de os gatos consumirem cereais, vegetais e frutas em sua alimentação. Os gatos são conhecidos por sua capacidade de digerir e extrair nutrientes de uma variedade de alimentos. Os nutricionistas veterinários reconhecem essa habilidade e desenvolvem receitas que atendam às necessidades nutricionais dos felinos. Se o seu gato é exigente ou parece entediado com a comida, pode ser que ele esteja cansado da rotina das refeições. Isso pode levar à recusa da alimentação. No entanto, manter as opções interessantes pode ajudar a diminuir esse comportamento. Introduzir novos alimentos regularmente pode incentivar a curiosidade do seu gato. Combinar comida úmida com ração seca pode ser uma maneira eficaz de despertar o interesse do seu felino pela hora da refeição, já que a comida úmida oferece uma variedade de texturas e sabores que podem atrair um gato exigente. Alguns gatos preferem seguir uma rotina alimentar estabelecida. No entanto, se o seu gato estiver com excesso de peso, estabelecer horários de refeição e porções adequadas pode ajudá-lo a perder peso. Geralmente, os gatos têm o hábito de petiscar ao longo do dia. Enquanto é seguro deixar ração seca disponível o tempo todo, o mesmo não se aplica à comida úmida, que pode começar a degradar-se rapidamente. Portanto, é recomendável servir comida úmida no momento da refeição e retirá-la assim que o gato terminar de comer. Existem alguns alimentos que você pode oferecer ao seu gato como um mimo ocasional. Alguns exemplos incluem mirtilos, ovos e melão. No entanto, é importante lembrar que a escolha dos alimentos para o seu gato deve ser feita com base em suas necessidades individuais, que podem ser influenciadas por fatores como idade e estilo de vida. Portanto, ao decidir quais alimentos oferecer ao seu felino, leve em consideração essas considerações para garantir uma dieta equilibrada e saudável. Entender as necessidades alimentares e preferências individuais do seu gato é essencial para garantir sua saúde e bem-estar. Ao oferecer uma variedade de alimentos adequados, você pode proporcionar ao seu felino uma dieta nutritiva e diversificada. Lembre-se de que a moderação é fundamental ao oferecer petiscos e alimentos extras, e sempre consulte um veterinário se tiver dúvidas sobre a alimentação do seu gato. Se você gostou deste conteúdo e deseja receber mais dicas sobre cuidados felinos, não se esqueça de deixar seu like e se inscrever no canal para ficar atualizado com nossos próximos vídeos. Obrigado por assistir!